Teve início a On Grace Cup, uma competição de futebol society organizada pela Igreja Internacional da Graça de Deus, com foco na capital paulista e região metropolitana. A bola também rola nos campos do estado de São Paulo na Copa Graça, que está em sua segunda edição. O torneio da Baixada Santista, que deu origem ao projeto no ano passado, em 2021, foi aberto neste fim de semana. No país do futebol, em ano de Copa do Mundo, a juventude da Igreja Internacional da Graça de Deus calçou as chuteiras e entrou em campo. Dois campeonatos simultâneos estão mobilizando o estado de São Paulo. Disputada pela primeira vez, a On Grace Cup está sendo realizada na Barra Funda, zona oeste da capital paulista. Quem traz detalhes da competição é o pastor Márcio Alves, líder do movimento Jovens que Vencem. E o Grace Cup, juntamente com a Copa Graça, é para trazer a unidade das igrejas, para trazer também esse envolvimento com os bairros, com as cidades. E, claro, o propósito final é ganhar almas, né? A premiação vai ser bacana, nós temos aí o apoio dos nossos amigos, o vereador Davi Soares, deputado, o Daniel, o Jaime Júnior, que tem apoiado esse projeto. E a tendência é crescer e multiplicar para todo o estado de São Paulo, em nome de Jesus. Destaque do jogo de estreia do torneio, Darley Marreta falou sobre a vitória por 5-2 da equipe da sede São Paulo sobre Diadema. Primeiramente, né, parabenizar a competição, né, um campeonato para sempre glorificar o nome de Deus, né, levar o nome da nossa igreja, a Igreja da Graça. E graças a Deus a gente saiu daqui com resultado positivo, acabei ajudando o time, né. Aproveitamos a oportunidade e saímos daqui com uma bela vitória. Derrotado na abertura da On Grace Cup, Felipe acredita na recuperação do time de Diadema na sequência da competição. Através dessa derrota que a gente possa aprender, né, e vencer através do ensinamento, né? Mas tudo para glorificar o nome do Senhor Jesus, né? Agora nós vamos pegar a estrada rumo a Santos para acompanhar o início da Copa Graça 2022 na região da Baixada Santista. O pontapé inicial da Copa Graça foi dado aqui em Santos em 2021, em plena pandemia. Um ano depois, o futebol volta a campo com a alegria do esporte e com a esperança de um mundo livre do vírus. Na partida inaugural, o campeão do ano passado, Quarentenário, enfrentou o Parque das Bandeiras e foi surpreendido. O time foi goleado por 6-2. O jogador Malinha fez bonito nas quatro linhas e comemorou a boa largada do time no torneio. Sabíamos que não ia ser fácil, o sol também hoje judiou um pouquinho, mas foi um jogo espetacular das duas equipes e graças a Deus, assim, com a energia e a saúde da nossa equipe, nós saímos com a vitória. Já o Luan, capitão do atual campeão Quarentenário, lamentou a derrota na estreia e quer ver de volta o futebol de qualidade que levou a equipe ao título de 2021. A gente vai tentar melhorar na semana aí pro próximo jogo, sair com os 3 pontos. É o primeiro jogo da segunda Copa Graça aí. A gente tem muito o que acertar ainda. Então, tem muita coisa para rolar, a gente não vai desistir ainda, porque nós somos atuais campeão. Então, enquanto tiver chance, a gente vai lutar até chegar essa classificação aí. Os pastores Newton Bento, Wellington Silva e Eduardo Galhardo falam sobre os frutos que a Copa Graça rende após sua criação em 2021. Estamos muito satisfeitos com os resultados, muita conversão, né? Muitas pessoas procurando a igreja por meio do esporte. Isso é interessante demais porque Deus alcançou um espaço que normalmente não se alcança, né? E nós conseguimos entrar na vida das pessoas por meio do futebol, entregando o evangelho e salvando vidas. Nosso segundo ano aqui na Baixada Santista, o ano passado um sucesso, muitos frutos, tivemos a bênção aqui. A gente queria agradecer primeiramente o Dr. Davi Soares, que é o apoiador, né? O pastor Nilton esteve conosco ano passado, também está dirigindo. E a bênção também do nosso pastor, o pastor Eduardo Galhardo, que esse ano está dobrando a unção aqui. E temos certeza, se colhemos frutos o ano passado com uma bênção, imagina esse ano com uma bênção dobrada. É, graças a Deus, para mim é uma alegria, né? Eu já
tinha visto já esse trabalho, essa grande organização, né? Nós estamos aqui e a gente percebe que é uma grande organização, um profissionalismo muito grande. Isso tem chamado a atenção das pessoas de fora. O deputado federal Davi Soares também entrou em campo. Ele vestiu a camisa do quarentenário e marcou até um gol. Hoje é literalmente daqueles que milagres acontecem. 48 anos aí não faz trabalho nenhum e conseguiu aí, milagrosamente estar no local certo, na hora certa. Parabéns. Então, se é possível para mim fazer um gol, você também pode fazer um gol na sua vida. Juntos, Deus te abençoe. Ele também comentou a dimensão socioesportiva do evento organizado pela Igreja Internacional da Graça de Deus. Independente da questão da competição, primeiro, que ela está se movimentando. Ela está cuidando do corpo dela. Segundo, está se integrando aí ao movimento da igreja, que sai das portas da igreja e vai alcançar também outros sítios, que exatamente é ir aonde as pessoas, os pecadores, ou as pessoas que precisam ouvir a palavra, estão.